segunda-feira, dia 5 de julho, tá bom? E na nossa aulinha de hoje, nós vamos falar sobre a fogueira que nós temos na nossa festa junina, tá bom? A fogueira representa o nascimento de São João, tá bom? E serve para nos aquecer. E na brincadeira de hoje, nós vamos pular a fogueira. Olha que legal! Só que vocês podem pegar um bambolê, vocês podem pegar uma bola, vocês podem pegar qualquer brinquedo, qualquer objeto, tá bom? Que vocês tiverem aí na casa de vocês. E vamos pular a nossa fogueira, tá bom? A tia Luana separou uma bola, ó, para ser a fogueira da tia Luana, tá bom? E nós vamos pular a nossa fogueira. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ioiô. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou o meu amor. Gostaram da nossa brincadeira? Vocês podem brincar bastante, tá bom? Aí na casa de vocês, com o responsável de vocês, tá? Tirem foto e mandem pra tia Luana e pra tia Fernanda, tá bom? Um beijo e até a próxima aulinha. Tchau, tchau!